Ah, Gretchen, troque de lado com a Cade. Eu sempre fico na esquerda. Isso era quando tinha só três pessoas e agora a mais alta vai no meio. Mas a dança toda vai ser o contrário. Eu tô sempre à sua esquerda, não é? Tá, e agora está me irritando. Pode trocar, por favor? E para encerrar, por favor, recebam neste palco as ajudantes do Noel dançando Jingle Bell Rock.